Inscreva-se e ative as notificações para você ficar atualizado. Sidney, depois o Fernando fala, a gente não come se arroz, se verbo ter. Deus quer que a gente tenha, mas em qual proporção, em qual medida? Salomão mostrou qual é a medida, em qual proporção, porque ele deu o que Deus não pediu. Ele falou assim, eu não vou ficar no mesmo nível do meu pai, não. Eu não vou me contentar, levar o nome de que eu tenho o que eu tenho, eu sou o que eu sou porque o meu pai me deu, porque eu herdei do meu pai. Eu vou fazer mais do que meu pai. Aí vem os invejosos e diz assim, mas ele teve 1000 mulheres. Mas qual o homem que tem capacidade de ter 1000 mulheres? Até em mulheres ganhou mais. Esquece isso. Esquece de mulheres de Salomão, meu Davi. Esquece de 1000 mulheres de Salomão, pô. Não, mas para os invejosos de plantão, aí faz assim pra eles, ó. Beijinho no ombro, Clodomir, não foi só Salomão que fez. Jesus disse o seguinte, olha só o que ele disse, ó. Todas as minhas coisas são tuas e as tuas coisas são minhas. E neles eu sou glorificado. Ontem eu estava chamando o povo, eu disse pro povo o seguinte, gente, vamos ficar misturados com Deus. Jesus disse aqui, ó, todas as minhas coisas são tuas e todas as tuas coisas são minhas. Ele estava aqui na terra quando ele falou isso. Então, quando todas as suas coisas são de Deus, todas as coisas de Deus são tuas também. Isso significa estar misturado com Deus. Estar misturado com Deus. Isso que Jesus falou significa sacrifício. Significa sacrifício você ter essa coragem de colocar tudo que é seu para Deus colocar tudo que é dele para você. É misturado com Deus. Sacrifício. Fala, Sidney. Inscreva-se e ative as notificações.